Vamos agora ao Tabocão. Segura aí, porque essa é de lascar. O atual vice-prefeito Marcondes Pereira Siqueira, que agora quer segurar com as duas mãos o cofre da cidade. Só que parece que ele esqueceu que antes precisa explicar para a população algumas situações que ainda estão meio atravessadas. Precisa explicar, vice-prefeito Marcondes. Para começar, onde estão as 100 casas que foram prometidas na campanha de 2020? Porque só agora, no apagar das luzes da gestão, é que começaram esses alicerces de apenas 10 moradias minúsculas. Será que é só para enganar o povo? Em 2012, Marcondes Pereira teve a candidatura de vice-prefeito impugnada pela Justiça Eleitoral por causa das contas rejeitadas do período que foi presidente da Câmara de Tabocão. Na auditoria do TCE, ficou comprovado gasto com pessoal acima de 70%. A Câmara não implantou o setor de controle interno como é exigido pela lei de responsabilidade fiscal. Não implantou o simples sistema de protocolo para tramitação dos processos recebidos e distribuído às comissões da Câmara. Não era feito o acompanhamento orçamentário na sede do Legislativo Municipal, sendo realizado em um escritório de contabilidade em Palmas, e não teria realizado concurso público se valendo de funcionários da Prefeitura para os serviços da Câmara, contrariando ao que determina a Constituição Federal. A preocupação também é que parece que o homem que quer agora tomar conta e administrar a Prefeitura de Tabocão parece que não tem muito cuidado em organizar a própria vida financeira. A empresa PG Veras ME Supermercado Poliana de Guaraí cobrou uma dívida relacionada a um cheque do próprio Marcondes no valor de R$ 682 de 2011, imbróglio que só foi resolvido em 2018. Agora veja que situação ainda mais vexatória. A Prefeitura de Tabocão lascou com os donos de imóveis da cidade com o famigerado IPTU. Entre eles, o vice-prefeito da cidade, Marcondes Pereira Siqueira, que agora quer administrar Tabocão. Marcondes foi executado pela Prefeitura, que ele é vice, para pagar o IPTU na Justiça. De acordo com a documentação do processo, o vice-prefeito de Tabocão não foi encontrado pelo oficial de justiça para pagar o IPTU. E o procurador da prefeitura ainda solicitou à justiça que suspendesse a ação de cobrança por um ano. E agora, dia 7 de agosto de 2024, a ação foi arquivada. Diferente do que acontece com o resto da população, que não conseguiu pagar o imposto e ainda continua na dívida ativa e com o nome sujo na praça. Agora veja que intrigante. Enquanto o povo simples e honesto de Tabocão faz o sacrifício e muitas vezes tira da mesa para manter em dia suas contas e pagar os seus impostos, o vice-prefeito de Tabocão, que agora quer ser prefeito, não foi encontrado para pagar na justiça o seu próprio IPTU, uma dívida referente aos anos de 2017, 2018 e 2019, um valor total de R$ 270,36. Isso mesmo que você ouviu. O valor do IPTU do vice-prefeito que agora quer administrar Tabocão, que ele não pagou, R$ 270,36. E quer ser prefeito. Para piorar a situação, a candidata a vice na chapa de Marcondes Pereira é a empresária Flávia Carvalho Lauerman, conhecida como Flávia do Mercado. No registro da candidatura, Flávia do Mercado informou à Justiça Eleitoral que não tem nenhum patrimônio para ser declarado. Só que, como diz o próprio nome da candidata, Flávia é dona de um supermercado em Tabocão. A empresa, aberta em março de 2015, com o nome Fantasia Comercial Hortifruti Econômico e pessoa jurídica F.C. Lauerman Limitada, aberta com um capital social de R$ 103.900. Estranho, né? Será que tentou enganar a justiça? Flávia do Mercado também foi executada judicialmente por conta de dívidas com o Banco do Brasil, que cobra na justiça um empréstimo que Flávia do Mercado contraiu em setembro de 2021, no valor de R$ 644.687. Em
fevereiro do ano passado, a dívida executada pelo banco já passava de R$848.427. Uma dupla e tanto para tomar conta do cofre de Tabocão, hein? Outro ponto curioso nessa história é que a empresa da candidata vice-prefeita de Marcondes Pereira tem no registro de sua empresa na Receita Federal 4 folhas de quinais e está apta a fornecer frutas, verduras, cimento e materiais de construção, peças e pneus para carros e motos, computadores e suprimento de informática, transporte de cargas e de pessoas e de muitos mais outros produtos e serviços. Será que Tabocão aguenta?